Excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Legislativa Regional, Sr. Vice-Presidente e membros do Governo, excelentíssimos senhores e senhoras deputadas, excelentíssimo público aqui presente. Endereço alguns pedidos de esclarecimento ao Sr. Vice-Presidente do Governo na esperança de as ver cabalmente esclarecidas. Em primeiro lugar, gostava de perguntar se o apoio ao Centro Comunitário LGBTI transita ou não transita para esta legislatura. É que neste programa não há uma linha sobre as preocupações e problemas que afetam esta comunidade. Repito, não há uma linha, uma menção que seja, uma medida que seja direcionada para a comunidade LGBTI. Pergunto-lhe então, Sr. Vice-Presidente, vai ou não vai manter o compromisso que assumiu em janeiro de 2019, quando da assinatura do protocolo com a Opus Gay e Rede Execo e que ainda não foi cumprido? O que é feito do interesse público no âmbito do desenvolvimento social, na viabilização da ação destas associações, manifestado publicamente por Vossa Excelência? O que mudou desde então? Questiono também, Sr. Vice-Presidente, por que razão as questões da igualdade continuam a não ter a devida atenção neste programa? Por que razão continuam a estar enfeudadas numa secretaria que, sendo verdade que mudou de nomenclatura, continua a ser dos assuntos sociais, quando as questões da igualdade são transversais aos vários setores, como, por exemplo, a educação, a cultura, a economia, só para citar alguns? Continuaremos com um muito redutor serviço de igualdade de género, sem peso e sem qualquer expressão? Ainda neste âmbito, e num país em que a desigualdade salarial entre mulheres e homens se situa numa diferença de 14,8%, num arquipélago em que a desigualdade salarial também se verifica em função do sexo, e refiro o setor da agricultura apenas a título de exemplo, existe alguma estratégia para combater este gap salarial? Quarta questão. Quando na página 73 do vosso programa é apresentado como estratégia para a valorização do trabalho, o reforço da concertação social, ampliando os setores abrangidos pelos contratos coletivos de trabalho, isto significa que este Executivo vai finalmente ter em atenção a situação dos trabalhadores e trabalhadoras que exercem funções ou através de IPSS, muitas delas com acordos e financiadas pela tutela? É que estas pessoas não oferem o mesmo salário, nem têm os mesmos direitos laborais, porque é entendido que, não sendo as IPSS função pública nem iniciativa privada, não estão abrangidas pelas regras do setor. Nestes casos, a tutela vai continuar a fingir que não vê, não sabe e não ouve? Ou vai efetivamente atuar em defesa dos direitos laborais destas pessoas? Por último, do programa consta a intenção de reforçar a utilização de software em código aberto e respectiva integração com o software em uso. A minha perplexidade prende-se com o facto de que esta medida, aparentemente simples, já constava do vosso programa em 2015. Senhor Vice-Presidente, exatamente quantas legislaturas são necessárias para que Vossas Excelências consigam atingir este objetivo? Obrigada. Muito obrigado.